Olha, será a primeira vez que eu concordarei com o ditador Nicolás Maduro. Ele disse que como é que o Bolsonaro pode contestá-lo se apoiou e louva Pinochet. E é verdade. O ditador chileno Augusto Pinochet, ele era um tirano, um ditador de direita apoiado pelos Estados Unidos, e nada difere ditador de direita ou de esquerda. Nicolás Maduro é um ditador de esquerda. É lamentável que o nosso presidente Jair Bolsonaro queira fazer média com essas pessoas que, infelizmente, não souberam usar a democracia e praticaram a violência. Nicolás Maduro, repito, é um ditador de esquerda. Pinochet foi um ditador de direita. Não gosto de ditadores. Viva a democracia!